Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, a pandemia trouxe-nos diversas experiências, muitas de medo e outras que podem tornar-se positivas se forem aproveitadas. Quase sempre não entendemos o que poderá acontecer. São muitas as dúvidas e interrogações. Neste ambiente somos convidados a viver a tranquilidade. Sabemos que responsavelmente nos teremos de ir habituando a conviver com o vírus. Isto na vida social, mas também na vida da Igreja. Hoje recomeçamos a abrir as nossas igrejas para as celebrações comunitárias. Tudo será diferente, mas espero que sejamos capazes de viver responsavelmente para não sermos motivo de perigo para a saúde pública. Não é trabalho de alguns, mas ninguém pode sentir-se livre das suas responsabilidades. Por isso, ao recomeçar a vida da Igreja na sua visibilidade e encontro físico, hoje celebramos a festa do Espírito Santo, a festa do Pentecoste. Esta é a razão de ser de nos congregarmos aqui hoje para encerrarmos o tempo pascal. Mas, caríssimos irmãos e caríssimas irmãs, nesta primeira Eucaristia de reabertura das igrejas, queria que todos nós recordássemos nas nossas orações aqueles que faleceram na nossa arquidiocese, vítimas da pandemia, durante este período de tempo. Também gostaria que tivéssemos presente aqueles que passaram por um grande choque, aquele choque grande de nem sempre se poderem despedir dos seus. Não acompanhamos convenientemente os nossos familiares na sua partida, nós o sabemos. Também sabemos que o luto não foi convenientemente vivido pelos familiares, que choraram sozinhos, sem a ternura dos amigos. Por isso, hoje, aqui nesta Igreja Catedral, rezamos por todos os mortos vítimas do vírus e por todos os familiares que não tiveram oportunidade de fazer o luto conveniente pela morte dos seus familiares. Recordá-los-emos mais tarde, no momento da liturgia, através de um silêncio mais prolongado. Neste momento, preparemos-nos para celebrar dignamente estes santos mistérios, vivendo esta nossa Eucaristia com sentido de alegria e de responsabilidade. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna.
Glória a Deus nas alturas. Oremos. Deus do Universo, que no mistério do Pentecostes santificais a Igreja dispersa entre todos os povos e nações, derramai sobre a terra os dons do Espírito Santo, de modo que também hoje se renovem nos corações dos fiéis os prodígios realizados nos primórdios da pregação do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia
Ninguém pode dizer Jesus é o Senhor, a não ser pela ação do Espírito Santo. De facto, há diversidade de dons espirituais, mas o Espírito é o mesmo. Há diversidade de ministérios, mas o Senhor é o mesmo. Há diversas operações, mas é o mesmo Deus que opera tudo em todos. Em cada um se manifestam os dons do Espírito para o bem do mundo. Assim como o corpo é um só e tem muitos membros, e todos os membros, apesar de numerosos, constituem um só corpo, assim também sucede com Cristo. Na verdade, todos nós, judeus e gregos, escravos e homens livres, todos nós fomos batizados num só Espírito para constituirmos um só corpo. E a todos nos foi dado a beber um único Espírito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
Senhor está no meio de nós. Glória a vós, Senhor. Na tarde daquele dia, no meio da semana, estando fechadas as portas da casa onde os discípulos se encontravam com os judeus, veio Jesus, apresentou-se com uma igreja e disse-lhes: a paz esteja convosco. Dito isto, mostrou-lhe as mãos do lado. Os discípulos ficaram cheios de alegria ao verem o Senhor. Jesus disse-lhes de novo: a paz esteja convosco. Assim como o Pai me enviou, também eu me envio a vós. E do isto, soprou-se por eles e disse-lhes: recebei o Espírito Santo. Àqueles que têm perdoados os pecados, serão perdoados. E àqueles que têm perdoados, serão perdoados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e caríssimas irmãs, de modo muito particular vós que nos seguis também através da internet, recebei o Espírito Santo. Cristo oferece estes dons aos apóstolos fechados no cenáculo com medo dos judeus. Há um antes e um depois. O medo do que poderia acontecer apoderou-se deles e fecharam-se em casa. Com o Espírito, tudo se transforma e parecem homens diferentes que orientam a sua vida para o anúncio corajoso do Evangelho. Podemos ver este dia num sentido histórico do que aconteceu. Com isto fazemos memória de um acontecimento marcante para a vida do pequeno grupo dos apóstolos. Somos, porém, convidados a vivê-lo de um modo dinâmico. Também nós fomos envolvidos pelo Espírito desde o dia do nosso batismo e teremos de permitir que a sua presença seja interpretada através de uma grande criatividade. Não somos meros depositados de um dom que olhamos para ele ocasionalmente. Somos templo e a sua presença em nós deve ser origem de uma vida nova, em movimento, todos os dias e em todas as circunstâncias. O Espírito em nós deve ser criativo, verdadeiramente fecundo, em termos de uma responsabilidade nova e que cotidianamente compromete perante diversos desafios. Possuídos pelo Espírito, os cristãos não são um mero baú de recordações que se vai contentando em fazer uma viagem interior de contemplação dos dons recebidos. O cristão deve sair, ir ao encontro do mundo e aí depositar sementes de vida e de esperança. Depois, porque todos estamos possuídos pelo mesmo Espírito, somos convidados a dar um testemunho coral e sinodal. O Espírito não é privilégio de alguns. Pelo batismo, todos adquirimos uma dignidade comum que se alicerça nesta presença. Somos a Igreja de Cristo, que não é um simples aglomerado de pessoas, nem muito menos uma afinada organização com determinados serviços. Ela, a Igreja, acontece como união de todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nascidos desta comunhão, colocamos diante de nós o mundo com a obrigação única de lhe oferecermos o Evangelho do Senhor. Outrora, os problemas e dificuldades iam surgindo e algumas poucas pessoas encontravam as soluções. Bastava um pouco de inteligência por parte de uns tantos para resolver os problemas que surgiam. Pensávamos que bastava a ciência e que a solução acontecia. Neste momento, vamos tomando consciência
de que ninguém tem a solução mágica. O Covid-19 diz-nos que os problemas só se resolvem com todos. Não olhemos para os estatutos das pessoas ou para as suas carreiras. Só o pouco trabalho de muitos, ou de todos, melhor dito, dará um novo rosto à Igreja e à sociedade. Ninguém se pode sentir dispensado. O Pentecoste está a pedir-nos isso mesmo. Irmãos e irmãs, devemos ser cristãos adultos que, através de um compromisso pessoal e profissional em todos os ambientes de trabalho, economia, política, cultura, comércio, indústria, serviços públicos, assumam uma particular responsabilidade de construção da Igreja e do Reino de Deus. Como seria importante que todos os cristãos tivessem esta consciência? Quero recordar o testemunho de Alcide de Gaspari, um dos fundadores da União Europeia. Dizia ele: "Mas para o cristão que entende a política como a exteriorização da sua fé, sobretudo como obra de fraternidade social e, portanto, suprema responsabilidade perante os irmãos e o Pai comum, este angustiante trabalho torna-se um dever inexorável. Entender a vida como uma exteriorização da fé. Uma exteriorização da fé. Eis a consciência que todos os cristãos deviam possuir. Temos o Espírito Santo, mas parece que não o temos. Vê-se muito pouco, pois não permitimos que se façam coisas novas por nosso intermédio. Se o deixássemos agir com esta consciência do Espírito em nós, nada ficava na mesma. A vida da Igreja se transformaria." Nos últimos tempos, temos vindo a referir, servindo-nos do coronavírus, que nada ficará na mesma. É verdade, com o Espírito, na Igreja, nada devia ficar na mesma. Porém, alguém dizia que o mundo continuará a ser o mesmo, mas o que interessaria era que as pessoas mudassem e fossem diferentes em termos de humanismo. Há muito que temos vindo a falar de uma renovação da Igreja. Podemos elencar muitos objetivos, mas quer queiramos, quer não, o fundamental está sempre nas pessoas. Se as estruturas mudarem ou criarmos outras novas, mas sem uma correspondente mudança interior, continuaremos a apostar na superficialidade daquilo que hoje existe e amanhã desaparecerá. O Covid-19 é um vírus de dimensões insignificantes e invisível. Só que onde chega, contagia e transmite reações de variadíssima ordem. Onde chega, nada fica na mesma. Também os cristãos não deveriam ser inócuos e inofensivos. Não é preciso muito barulho. Deveria bastar a presença. Talvez sejamos utópicos, pelo menos eu, ao pensar que o mundo poderia se ir moldando através da vida dos cristãos coerentes com a sua própria fé. O invisível pode mudar muitas coisas desde que se torne presença ativa na vida dos cristãos. O Espírito Santo é exigência de que isto mesmo aconteça. Irmãos e irmãs, outra frase que ouvimos dizer nestes dias é que estamos todos interligados. Somos efetivamente um corpo. Neste corpo temos uma única fé que devemos exteriorizar em todos os ambientes onde vivemos. Podemos fazê-lo por palavras, mas o testemunho poderá ser mais eloquente, o testemunho das obras. O que importa é a coerência. Ser cristão de cara erguida, sem medo nem complexos. O que significará para a Igreja hoje repetir a experiência dos apóstolos depois de receberem o Espírito Santo? Irmãos e irmãs, eles saíram, movimentaram-se, sem medo, desassombradamente, e mostraram a fé.
testemunhando que acreditavam em Cristo ressuscitado. Rezemos hoje de um modo muito particular para que o Espírito Santo esteja presente na vida das pessoas, assim como também na vida da Igreja. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio e Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu de novo a vir em sua glória. Nós rogamos, por Papa, sucessor de Pedro, e pelos bispos que formam com ele o Colégio Episcopal, para que o Espírito Santo lhes dê coragem e sabedoria. Oremos, irmãos. Nós rogamos, Senhor, ouvimos. Por todos aqueles que invocam a Deus como Pai e receberam em seus corações o dom do Espírito, nós rogamos, Senhor, ouvi-nos. Por cada homem que faz o bem e ama a justiça, que luta e sofre pela liberdade e pela paz, para que o Espírito Santo torne mais firme a sua esperança. Oremos, irmãos. Nós rogamos, Senhor, ouvi-nos. Por os fiéis que receberam mãos do Espírito, exercem ministérios da comunidade, para que em tudo agrade ao Senhor. Oremos, irmãos. Nós rogamos, Senhor. Deus eterno e omnipotente, que enviais aos corações dos vossos fiéis o Espírito Santo que fizeste descer sobre a Igreja na manhã do Pentecostes, tornai-nos testemunhas do Evangelho, para proclamarmos aqui em toda a parte as maravilhas que realizaste pelos homens. Por Cristo nosso Senhor.
também com o mistério deste sacrifício e nos faça conhecer toda a verdade. Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que temos convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Todas as vozes ao alto. O nosso coração está em mim. E por graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, nos querem ao mesmo tempo de nós morrer a nossa salvação. Damos graças sempre em nos amar. Hoje nos estás também com o mistério dos caras e dos filhos de adoçar. Unidos em comunhão no diálogo ao vosso filho e gênio, derramados no Espírito Santo. No princípio da igreja nascente, por novo conhecimento de Deus, a todos os povos da terra, e unido a diversidade das línguas na profissão da nossa fé. Por isso, na terra imortal e pascal, exultam os homens por toda a terra, e como os anjos e os santos, proclamam a nossa glória, cantando a uma só. Thank you.
Atender minimamente às preces
não terá nada de complicado, nós seremos capazes de nos adaptarmos. Como está dito, vêm aqui duas filas pelo meio, vamos deixar a distância social. Quando estão duas pessoas à frente, tiramos a máscara, comungamos na mão, é absolutamente proibido, como sabem, pelas normas, comungar na boca. Não queríamos que ninguém se impusesse nesse aspecto, porque as pessoas têm direito a não respeitar a sua saúde, mas não têm direito a pôr em risco a saúde dos outros. É na mão que temos que comungar. Depois de comungarmos, saímos pelas laterais. Peço a quem está nesta minha ala direita, o favor de ir até ao fundo da igreja e vir por ali, para não haver cruzamentos de pessoas aqui. Portanto, vão ao fundo, por favor, mantendo a distância, e como ao meio estarão dois ministros da comunhão, e depois deslocar-se ao lado do claustro, se porventura lá estiver alguém. Com jeitinho, mantendo a distância, temos outro ministro ali no altar, onde está o sacrário. Cinco filas, ordeiramente, está bem, mantendo a distância. Tiramos a máscara um bocadinho antes, quando estão um ou dois à frente, depois voltamos a pôr na mão. E tudo correrá bem, porque queremos cá estar por muitos e muitos anos. Obrigado.
Oremos. Senhor nosso Deus, que concedeis com abundância à vossa Igreja os dons sagrados, conservai nela a graça que lhe destes, para que floresça sempre em nós o dom do Espírito Santo e o alimento espiritual que recebemos nos faça progredir no caminho da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, vamos continuar a ter a nossa devoção e a nossa obrigação de participarmos presencialmente nas Eucaristias. Não tenhamos medo. Dá a impressão que algumas pessoas estão com um bocadinho de medo de vir às igrejas. Naturalmente que nas igrejas vamos cumprir tudo aquilo que está determinado, como hoje o fizemos. E todos veremos que, efetivamente, tudo decorrerá muitíssimo bem. O que importa é que a Eucaristia para nós seja qualquer coisa de fundamental. E vamos também, de um modo muito particular, uma vez que hoje celebramos a festa do Espírito Santo, tomar consciência de que somos templos desse mesmo Espírito, que o Senhor nos possua e que mostremos ao mundo que somos marcados por esta graça maravilhosa do Espírito Santo. Recebamos a bênção para concretizarmos isso mesmo na nossa vida. O Senhor esteja convosco. Bendito seja o nome do Senhor. O nosso auxílio vem do Senhor. Abençoa-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E em paz e que o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia.